chega no terreno, aí dá uma alegria boa. Ah? Até é boa, tem muita, tem água, tem nascente. Gente, mas que tanto buraco é esse nessa estrada? É uma estrada boa que no mesmo tempo não é. Se você andar aqui no meio do mato aqui, você para de estar clarinha, senhor. Não, aqui tem, encontrar, o que você encontrar aqui é para de clarinha. Aqui não. Daqui para lá, se encontrar. Se for conversar 5 minutos, vai saber que é parente da Clarice. É mesmo? Caiu. Gente, eu tomei banho nesse negócio. Olha lá, tem gente. Pior que aqui não dá pra ver, filmar, não. O vidro do carro tá atrapalha. Não tô filmando, não chegando mais. É, isso aqui que é roça, hein, Clarice? Tô falando que você... Aqui também tem aquelas areias, tá? Olha lá, olha lá, olha lá, estadinha lá. Tá pedindo aí. Improviso, fica de boa, esse morrão aqui, ó. Dá pausa, Clarice. Tá aqui, não chega mais nada, não? Meu, tá pra dar pausa. Vocês aí? Vap, você tá filmando nada aí? Do céu, pedra. Não, era poeira. Sempre foi. Nossa, é bonito aqui, gente. Eu amei. Hã? Amei. Oh, tira a foto aí, chegar lá, minha filha. Lá é, vamos descer e tirar a foto aqui, vai, ó. Abaixa os vidros aí. Cheio de poeira aqui, isso? Nossa, amei isso aqui. É. Mas aí vai, a poeira vai vir pra casa aí. Gente, eu acho que Zanja vai gostar de terra branca. É, se ela gostar disso aqui... A cara dela tá tão boa aqui. É. Que esse ferro aqui? Parece que tem negócio de trem desmontado, né, ali? Já era, Branco. Parece negócio de trem desmontado? Para, tá doido? Passar a mão aí? Pra ralar, pra ralar, mas é bom, pra ralar, pra ralar, ué. Pagar a gente, tá dentro, paga os outros, eu paguei eu mesmo. Passar manga é melhor do que pedreiro, amor? Aí, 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 eu vou estar em cima do trator, amor, passando manga dirigindo de boa, né? Aí sim. Hã? Eu não vou dizer uma coisa, né? Uma coisa, né? Sai fora, bicho. Não, até Lisanha pode passar manga, filho. Coitado você. Não, passar manga no trator, amor. Não. Na minha dirigindo. Ele vídeo, nós, não, nós é a esposa submissa, aquela que cozinha pro marido, aquela que chega tem tudo prontinho. É assim que a gente vai ser desse jeito: comidinha, frango e caipira, morto, cortado no machado. Porque na faca, Deus me livre, eu pego o machado e pá no trem. Agora tá chegando a cidade, bicho. Olha lá, agora ali é a cidade. Agora eu não erro, não. Olha o carrinho lá, Zé. Grava lá, vai. Lá na frente, né? Abre o seu vídeo aí, cara. Eu vou começar lá na forma, fez esse aqui é meu foto de trabalho. Que fez, não é trator, não. Olha lá. Posso perder meu celular. Olha aqui, é mandioca ou batata que tem dentro? Pedra? Ah, mandioca ou batata. Tá tendo até miragem. Nenhum dos dois. Nenhum nem outro. Olha aqui, Clarissa. Eu acho que ele tá filmando o carro que eu achei bonito. Você tá filmando ele filmando a Ele tava filmando já? Tava. Ele tá fazendo YouTube, senhor. É mesmo, ele tá gravando. O TikTok, tá vendo? Prontinho, Lia, chegamos na nossa terra. Aí a casinha aí, já filma, é. Filma, entrada. Tô filmando, gente, tô filmando tudo. Vou até abrir o vidro pra filmar direito. Mas as ruas aqui tem as fotos, né? Tem, amor. Amor, já tá vendendo aqui aquela propriedade, ó. Você pode comprar. Opa. Liga pra eles aí. Montar a igreja. Aí, ó.
Nós temos que ver onde ela vai fazer nossa igreja também, gente. Aqui é mó, velho. A rua São Geraldo agora, hein? Não encontrou o cara aqui, dia aqui, ó. Pois é, vamos ali ver. Rua Vista, Rua Boa Vista. Só tem duas ruas. Rua Boa Vista, Rua Sebastião Bessa. Nós almoçou aqui, ó. Onde é a Rua São Geraldo? Vamos perguntar pro cara aqui. Aqui vamos ver só um tiquinho, vamos dar umas coisas assim. Mas é, vamos voltar pra trás. Não, vamos andar um pouquinho. Vamos fazer o tour na cidade? Vamos fazer o tour na cidade aqui, gente? Nós temos que ajeitar a casa pra fazer o tour. Depois nós saímos, comprar o pador, aí nós saímos e faz um tour. Nossa, o pessoal gostou mesmo, hein? De novo, por aqui. Pergunta eles aí, onde é que é a Rua São Geral? Porque o cara lá ainda. Pergunta aí, mano. Já aí. Rua São Geraldo, meu filho. Você está com medo de parar os outros perguntar, gente? Aqui, ó. Deve ter que imprimir, hein? Calma, relaxa. Nossa. Alex. Chegou. Graças a Deus. Pergunta aí onde é a Rua São Geraldo. Para aí. Ô, parceiro, boa tarde, beleza? Você vai descer? Tamanho da rua? Você vai descer, você vai estar aqui dentro. Ali é a igreja, onde que tem as festas. Você faz gostoso, né? Eles vão jogar isso, nossa. Essa cidade é bonitinha mesmo, né? Olha, você vê. Olá, meus amores. Acabamos de chegar no nosso meio destino. Ainda falta o final. Só amanhã que vocês vão poder ver o final. Já chegou o primeiro vídeo. Olha, esse maluco tá ali andando. Pera, vamos ver. Ai, Jesus, mas eu cheio de volta pesada também. Pode segurar aí, cara. Jesus. Pode ficar, pode ficar. Pode ficar. Viu, hein, cara? Bota em casa, filho. É, meu Jesus, para com o cara, filho. Deixa eu ver. Ficar. Vou ficar, Clarice. Você... Será que já caiu lá? Eu falo com Jesus, não é Jesus. Nossa, pai. Vai, meu Deus. Eu não consigo copiar você não, Tomão. Fica, me agarra, só me agarra. Só se agarra? É. Nossa, eu tô dando um pedido de medo, Tomão. Hã? Eu tô com muito medo. Ô, minha filha, aqui se cair só vai, vai só escorregar, ué. É melhor você parar de filmar essa bagaça que eu com essa voz sua chata. A roupa foi fechada. Cadê o menino? Ele sumiu. Mais uma! Vai, segura! Segura, Caê! Segura!